E aí galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World, fazendo mais um vídeo de reabastecimento aéreo no AV-8B Sea Hawk. Vou decolar rapidinho aqui, configurar o Tacan e depois só através do pré-contato. Por isso acompanha aí, o vídeo vai ser rápido, pessoal. Bora lá! Beleza, beleza. Vamos configurar o meu Tacan aqui para localizar a distância e o rumo do avião tanque. TCN ligado AA, no meu caso é 31X. Vai dar Enter. Aí ele aqui, ó. Beleza, agora o rádio, o meu preset é o 18. Deixa eu ver aqui. Ele vai me dar a altitude que ele tá e a velocidade de aproximação. Texaco 1-1, Pontiac 1-1, request rejoin. Pontiac 1-1, Texaco 1-1, proceed to pre-contact at 18,000, at 2-3-0. Ou seja, altitude 18.000 pés, velocidade de aproximação 230. Estamos aqui no mapa de Nevada. No ano de 2020, do mês de julho, nesse céu limpo aqui, que eles chamam de céu de brigadeiro, é o melhor céu para se fazer reabastecimento aéreo. Próximo do pré-contato lá eu volto, já já volto, pessoal. Ok, ok, já estamos aqui próximo do pré-contato, só ligar nossa sonda aqui. Vai. Aí. Beleza. O vídeo anterior eu coloquei um vídeo do F-16. Houve uma demora muito grande no reabastecimento lá. Vamos ver se com a última atualização que do DCS aqui, o AV-8B C-Hell aqui vai se comportar da mesma maneira. Só nos aproximar ali e pedir pré-contato. Esperamos que o vídeo seja curto, pessoal. Bora lá. Vamos fazer pré-contato. É normal o C-Hell a gente demorar um pouquinho para conectar, viu? Porque você não pode olhar, você não pode fazer isso aqui, ó. Se você olhar aqui do lado, aí que a coisa fica mais complicada mesmo. O cérebro humano é uma coisinha muito interessante. Se você olhar para cá, a mão faz outra coisa, você desconecta. Mas é assim mesmo. Demora a conectar, mas depois que se conectar é moleza. Vamos colocar a... 14, como eu falei... 11 mil libras. Dois tanques externos, mais um interno. Bora lá. Mais um pouquinho mais perto e um pré-contato. Demora a conectar, pessoal, mas depois que conectar é moleza. Faz parte do DCS. Os caras não facilitam a nossa vida de jeito nenhum, filho. Isso aqui não tá modelado nem um pouco para reabastecimento aéreo. Todo mundo sabe que a sonda atravessa a aeronave. A coisa aqui tá feia. Quem sabe um dia eles transformem isso aqui num sistema de simulação, né? Até agora isso aqui é só pra gente brincar. E uma brincadeira cara, né? Que você perde muito tempo da sua vida com isso aqui, filho. Mas é o mais próximo que nós temos de aviação militar. Bora lá. Dá uma trimada aí, que o jeito fica mais confortável pra você. Vamos ver se ele dá autorização aqui. Ready, pre-contact. Clear contact. Beleza, liberado. Então, todo mundo sabe a posição que a mangueira tem que passar, né? Ela vai passar bem aqui embaixo desse painel. E geralmente essa pontinha do HUD fica alinhada aqui, ó.
Você dá uma entortadinha aí e coloca a mangueira nessa posição até ele falar. Quando ele pedir para afastar, porque está próximo de conectar. E geralmente demora um pouquinho mesmo, pessoal. Faz parte do show. Bora lá. Sem conversa agora, só a conexão e encher o tanque. 11 mil libras, senhores. Que negócio, devagar e sempre. Depois que você conectar, não deixa a mangueira esticada, não. É, dá uma apertadinha para ele ficar mais justo, como disse o outro. Pegou, pegou, que de boa. Logo na primeira, aí. Falei, hein? Pegou. Vou até ficar calado aqui, que sei lá se ele solta aqui, filho. Ok, enchendo o tanque, senhores. Quando ele terminar aqui, ele vai avisar para nós. Vamos rezar para ele não desconectar, né? Ele aqui, naquele esqueminha, nem olha pra, nem olha aqui pro lado. Toda vez que eu olho aqui pro lado, ele desconecta. Parece sacanagem. Parece até que ele sabe que você tá olhando. Mantenha ele pressionado só um pouquinho. Dá uma olhada aqui para a direita, ó, e acha um ponto de referência. Aqui é porque ele conectou na primeira, viu? E reza para ele não saltar. E assim que ele terminar, ele vai avisar para nós. Se preocupar não, pessoal. 11 mil libras de combustível. Desde que ele não solte aqui. A ideia é que ele pegue, enche de uma vez só. É por isso que eu gosto do Sirrel para reabastecer. Ele demora a pegar, mas quando pega, não solta. É, o vídeo anterior eu fiz do F-16. Você viu a briga, filho? Eu coloquei até um contador lá para ver quanto tempo eu gastei. Se não me engano, eu gastei mais de 8 minutos para encher o tanque, filho. Cruz credo, filho. Eu vou colocar o contador nesse aqui também. A princípio deve estar contando aí, que ele só vai colocar na edição do vídeo. Aí, encheu o tanque. Oh, beleza. Oh, beleza. Foi fácil, hein? Foi mais fácil que no do F-16. Cruz, credo. Eu achei que não ia conectar na primeira, não. É isso aí. É, 11 mil libras. Aqui os dois tanques. Capacidade máxima de combustível. AV-8B Sirhelia. Revo na primeira vez, senhores. Tanque cheinho. Não esquece de dar o joinha no vídeo aí, não, pessoal. Senão o YouTube não distribui os vídeos. Qualquer coisa, pergunta aí. Revo do AV-8B Sirhelia. Obrigado. Fui.